Municípios da nossa região foram reconhecidos, meus amigos, por terem zerado a transmissão de mãe para filho durante gestação, parto ou amamentação do vírus HIV. A Tânia Costa, quem vem conosco neste momento, trazendo essa notícia importante, né, Tânia? Bom dia, minha amiga. Bom dia, Mônica, minha amiga querida. Bom dia a todos que acompanham o nosso Manhã Total. Pois é, um número positivo. O Ministério da Saúde faz uma avaliação, faz levantamentos e aí analisa boas práticas na área de saúde, por exemplo. E esses 12 municípios zeraram, sim, a transmissão do HIV, o vírus causador da AIDS, e também da sífilis, que é uma infecção sexualmente transmissível, também pode ser passada pelo sangue. É a transmissão vertical, né? Deixa eu explicar para o pessoal. Nós estamos falando daquela transmissão de mãe para filho. Isso pode acontecer durante a gestação, durante o parto ou período de amamentação. Então, olha, Uberlândia, Ituiutaba e Patos de Minas estão no grupo das cidades que receberam, inclusive, certificação do Ministério da Saúde. É bastante positivo. Araguari e Araxá foram cidades que receberam também uma certificação para o caso das boas práticas em saúde. As outras cidades que eu citei no grupo em que estão Ituiutaba, Patos de Minas, essas cidades conseguiram zerar essa transmissão vertical e tem que se continuar um trabalho sério em torno disso. E a fiscalização, esse certificado, ele funciona como um reconhecimento, né? E também um tipo de fiscalização para que os trabalhos, as ações, as diretrizes do Ministério sejam alcançadas. Mônica? Muito obrigada. Informação importante, é notícia.